Salve Edu, salve Anderson, salve Nômade. Sebastião das Galinhas, cara, olha só que porra é essa, né, mano? O que será isso, cara? Salve Luke, faz parte, mano. Salve Brian. As assombrações de Sebastião das Galinhas. Me calcula bosta que é. Não bate, Edu. Pior que não bate. Tu é o Edu do grupo lá, ô Edu? É o Papa Velho, não? Aí eu já te meto como moderador aqui pra te identificar melhor. O comedor de véia do grupo lá não. Salve, Júlia. Júlia, decepções. É, o Edu. O Starfield não adianta, é uma bosta, cara. Não tem defesa, mano. Não adianta. Por mais que o cara seja o maior fanático da Bethesda, não dá, mano. Ele não vai tancar essa bosta, cara. Salve, Ivan Sigma. Valeu, mano. É, a Júlia é de lua. Ela muda assim conforme as fases da lua. Conforme as fases da lua, ela vai mudando. Salve, irmão lacrador do Mito Kratos! Que é isso aí, Gustavo? Que é esse monte de link aí, cara? Opa! Valeu aí, ô Gustavo. Recebi aqui, deixa eu ver se é teu. É. Valeu, Gustavo. Eu com três pés no peito já, mano. Temos o livro, rapaz. Vamos ver o que nós temos aqui, cara. Olha aí. Que susto, cara. Um balão a gás. Vamos ver aqui na ordem que ele mandou. E vamos ver aqui primeiro o pai picolé, né? Quer dizer, o pai nenê. Boa tarde, Luiz Otávio. 150 pau, mano. Que bosta, hein, Edu? Que merda, cara. Ah, faz parte. Ô, Edu, eu não esqueci daquele vídeo que eu tenho que fazer teu lá ainda, tá? Do Fobia. Não, eu não vou esquecer não, viu? Não vou te passar a perna. Voltou? Pai patê, hein? Espera chegar mais um pouco de pessoal, eu meto aí os reactões. Salve, Gustavo Lacrantes! O pai patê. O pai fudê. Salve, Luca Barro, vopiando! As assombrações de Sebastião das Galinhas. Será que Sebastião das Galinhas é o nome de uma cidade? Ou é o Sebastião que é das Galinhas? É os fantasmas das Galinhas? Será que é isso? Fantasma Galináceo? Caralho, mano. Pá. Te rebaixaste, ô Luiz. Chegou um nível de porco nunca antes visto, ô Luiz. É o Sebastião, não a cidade? Nossa, piorou, hein? Bom, vou meter já aqui então, cara, para nós ver logo o que que é isso aí. Mistérios do mundo. Não se cansa de investigar histórias sobrenaturais e Ué? obscuras. Na madrugada. Esse seria o pai Nenê.
Ah, chuparam o pai nenê, cara. Saímos em busca de o que é isso, rapaz? Esse seria o pai nenê. Mundo de magia. Bom, algum demônio sugou ele, cara. Negra poderosa. Ao chegar no casarão do mestre pai nenê, ficamos sabendo de uma história curiosa. No decorrer da conversa, ficamos sabendo... Mas o que é isso, rapaz? Sebastião das Galinhas. O homem que outrora levava uma vida confortável, morreu de forma misteriosa. Veja o que disse o mestre pai nenê. Não vi, Gustavo. É sobre Sebastião. É uma família me procurou aqui sábado e me trouxe uma história bem chamativa aqui na nossa redondeza. Envolve sobrenatural. Tinha um Sebastião, é um senhor que é um pequeno agricultor que vivia da roça, né? Plantava, mas criava bastante. O nome dele é citar o nome Sebastião das Galinhas. É, o nome se já disse, ele criava porque galinhas. Porque ele, na roça lá que ele criava, no sítio dele, ele criava muitas galinhas e tinha porcos, galinhas, animais, muita coisa. E ele amava aquilo ali, né? Ele amava. E do meio pro fim pegou uma desconsideração entre família. E com essa desconcentração com anemia entre família de craque é o José, salve deles mesmo por lá. Eu falei, algum demônio chupou o pai nenê todinho, cara. Sebastião perder ter percas. Percas de quê? Percas plantio. Nos plantios, nas criações, nos criatórios. Foi perdendo as galinhas, foi perdendo os animais. Caramba. E foi entrando em desespero total. Foi ficando. Quer dizer, ele tinha subido. Ô, oh, valeu, Gustavão. Entregal, e de repentemente, escapulido do assim. Pai neném vai. De repentemente? Ô, cara, o pai neném tem um dialeto só dele, né, cara? Fala aí, galera, beleza? Quem... Puta merda. Valeu, Gustavo. O pai nenê, ele de repentemente... Vou contar lá, viu, Etimio? Você vai ver, interessante, como foi que ele perdeu essas galinhas. Quando ele chegou... Esse pessoal tá acabado, né, cara? Cena. Ô, Etimio, caçar demônio tá fazendo prejuízo. O pai nenê contou. Prejudicial. Assim, não vou contar tudo, mas vou contar algumas partes. É. Em um dia só, ele perdeu 60 cabeças de galinha. Nossa, só a cabeça? No terreiro. Aquelas galinhas de quando ele amanheceu... Num dia ele perdeu 60 cabeças de galinha. Caralho, galinha contada igual gato agora. 60 cabeças de galinha. Pá! Foi o espadachim Musashi que cortou a cabeça delas todas de uma vez só. Chate! Caralho, cara. Pá, quanta galinha por cabeça. Assim, quando ele amanheceu o dia. Todas mortas. Que ele foi chamar as galinhas para dar o milho. Foi chamar as galinhas. Tava o piqueiro de galinha, tudo morto, tudo assim, papo pra cima. Meu Deus. Foi no chiqueiro dos porcos, tinha cinco porcos mortos. Cinco cabeças de porcos mortos. Quando ele chegou no curral, que ele tirava a leite do gato. Mas o que é esse vídeo? Vai ser só um conto, sim. Ah, não, eles estão indo lá. Quando ele chegou lá no curral. Curral? Tirar a leite das vacas. Ô, José, pera um pouquinho, tu que é fazendeiro aí. O que é curral? Hein, José? O que é curral? Porco fica no curral? Podia falar pra nós aí, mano, tu que já é mais do assunto? Tinha duas vacas mortas e quatro bezerros mortos. Agora, pai neném, presta atenção aqui. Gente, deixa eu só aqui chamar o pessoal, você veja. E se pai neném, no início da história, me disse que era uma história que envolvia o sobrenatural, se o mestre de pai neném me disse que esse som, homem né? chamado Sebastião das Galinhas, porque ele devia ter um criador de galinhas muito grande. O nome dele na redondeza era esse. Era esse, um homem, praticamente... grande fazendeiro, sim. Um grande homem que... grande fazendeiro, ele tinha 60 cabeças de galinha, fazendeirão, bota José no bolso, rapaz. Negociava todos esses animais, e um certo dia, ao se acordar, todos os animais estavam mortos. Diante das informações passadas pelo mestre pai nenê, saímos da BR, em direção aos arredores de um pequeno vilarejo. Caminhamos por alguns instantes... e pudemos observar a região onde Sebastião das Galinhas morou e posteriormente morreu. Penca, ô Valdemar. Derrubou algum pé. Isso,
pensei que ia ser mais difícil o acesso, mas não foi. E nós vamos, portanto, chegar na casa do homem que se chamava Sebastião das Galinhas. Paulinha, aí vai lá aquela mesma casa, já pensou? Essa história, qual foi essa maldição? Por quê? O que foi que ele fez para receber tamanha maldição? Eu digo isso que foi o golpe de uma inveja, né, tio? Golpe de inveja. Quer dizer, a inveja, a usura, na vida de um... Usura? Ué, rapaz! Pô, vamos criar o dicionário Nenê aí, cara. Dicionário Pai Nenê. Usura? Caralho, cara. Olha, tem palavra difícil. E eu leio, conheço palavras difíceis, mas usura? Olha, rapaz. Ou é um dialeto só Pai Nenal, ou eu que nunca ouvi falar. Usura? Um ser humano destrói. Mas o que é isso, né, rapaz? Poxa, agora, será que ele tinha amigos? Que amigos, entre aspas, que diziam ser família, amigos? Família. E não eram? Torcia para que o cara morresse? Família. Porque geralmente é assim, cuidado com seus amigos, hein? Cuidado com a família, que o cara morresse. Sabe que são essas pessoas que estão sendo. Você come mais Pedro, bebe mais Pedro, dorme mais Pedro, mas não sabe Pedro quem é. Às vezes você está com um amigo aqui ao seu lado e pensa que... Bebe mais Pedro, come mais Pedro. Mas o que é isso? Uma praga de maldição tão grande nesse Sebastião. Praga do Pedro? Acabou tirando a própria vida. Ao iniciar nossa caminhada em uma estrada de sinal e de difícil acesso, Panenê se sentiu mal. Tivemos que interromper nossa jornada. O que de fato existe naquele lugar? Uma maldição. Gente, peraí, Panenê tá fraco, tá? Que não aguenta. Aí, olá, mas o que é isso? Peraí. Tá melhor? Olha lá. Panenê, que é algum que agora? Parou. Panenê ficou magro, ficou mais sem vergonha ainda. Deixa eu ver se passa. Olá, tá recebendo uma informação, ó. Olá. Tô recebendo uma mensagem aqui, Tim. Peraí. Olha. Alguém tá mandando nós sair daqui. Que é isso, rapaz? Tô recebendo uma mensagem aqui, peraí. Eu não tinha passado mal? Mas o que é isso, rapaz? Tô recebendo uma mensagem aqui. O que que o cara acha que é? Mas o que? Telemarketing, Nenê? Estamos próximo aqui do muro da casa, tio. Mas o que é isso, rapaz? Olha lá. De costa. Vamos ligeiro. O Nenê ficou magro e mais sem vergonha ainda, cara. Vamos, Timinho. De costa. Peraí, alguém pediu. Tô recebendo aqui, ó. Bom, o cara até recebe ligação pela fonte. Você viu a foca lá? Deu pra ver um pouco. Tá lá. Nós volta lá depois. Ei, deixa o Panini fazer a oração. Deixa eu fazer aqui uma oração. Peraí, viu? Pra fazer que bando de sem vergonha, caralho. Impressionante. Recebendo as 60 galinhas. Alguma coisa aqui, gente. Ó, o Panini tá evoluindo, ó. Tá falando em latim, não, né? Olha, time. Falando em latim. É o gargalhada pra ele. É. O cara virou um mago branco, recebe até ligação agora do além. Olha o time, olha onde vai passando lá o vulto, olha. Depois de recuperado, tentamos seguir em frente, mas locais alavam um cheiro de podridão além túmulo. Cheiro de podridão. Depois de caminhar por alguns metros, o cinegrafista Jerry também foi atacado por uma força invisível. Segura aqui. Que foi, cara? Tem alguém comendo o cu do câmera. Foi? Olha o câmera, rapaz. Meu corpo tá... O que foi, cara? Tá espinhando aí. O que é isso? Coisa aqui, ó. Estranho. Ai! O que foi, cara? Olha lá, comendo... Até o câmera tá ensinando agora. Olha lá. Mas o que é isso? O que tem? Olha lá. O que é, gente? O que é, cara? Tá torcendo o cara pra trás, ó. Tá espiando? É o homem invisível do Chaves. É isso, pai. Olá. Tem nada aqui, ó. Tão comendo com ele, ó. Mas o que é isso? Vai, peraí, o que é isso? Isso é praga de maldição, ó. Isso aqui é esse negócio. Praga de maldição, mas estão inovando agora. Ninguém tem a lanterna. Tá melhor, até o câmera virou me mordendo aqui, hein, gente? Alguns objetos, eu não sei se é inseto, sei o que é. Poxa, tô preocupado, pai. Peraí. Eu tô com dor de cabeça. Também, pai? Aqui, ó, chega, tô. Não tô aguentando isso aqui. Não tá sentindo, não tô sentindo. Sentindo, se sentindo, senti alguma coisa, pai. Até o câmera participando agora, tô renovando minha roupa. Gente, que tanto inseto é esse? Sai daqui, pai. Salve, Fischer. Pai, vamos sair daqui, vamos. Vamos sair daqui, vamos. Vamos sair daqui, uma pergunta conta aí. Gente. Não tô bem, não. Peraí, não tô bem. Peraí, Jerry. Olá! E aí, quer alguma coisa, pai? Ah, do cabeça aqui, peraí. Não, tá melhor? Tá melhor? Minha cama. Peraí, quer alguma coisa? Parou. Peraí. Olha lá de novo, mas é a mesma cena? Deixa eu ver se passa um pouquinho aqui, peraí. Nós estamos nos aproximando de lá.
Tô recebendo mensagem aqui, Otimo. Peraí. Ai, meu Deus, cara. Alguém tá mandando nós sair daqui. Vamos sair, pai? Eu vi outra preparada. Que vergonha, cara. Mas estamos já próximo aqui do muro da casa, Otimo. Peraí, vamos sair. Tá vindo pra sair. Vamos se afastar. Se afasta lá. De costa. Pediu pra de costa. Vamos ligeiro, Timinho. Vamos, Timinho. Barbaridade, olha. De costa. Peraí, alguém pediu. Peraí. Ele tá recebendo o Wi-Fi do boteco na cabeça. Não sei, deixa eu ver, Brian. Deixa eu ver aqui, tem... Celular invisível, é? De costa. Vai de costa. Certo, gente. Fica isso. Ele tá recebendo o telepinga. Direto na fonte. Tá lá. Nós volta lá depois. Deixa pra Nene fazer a oração. Não, mas estão repetindo. Observando que aquele não era o momento para seguir em frente, por motivo de segurança, para resguardar nossa integridade, decidimos recuar e se preparar melhor. Só que antes disso, algo surpreendente apareceu. Confira. Fico repetindo o vídeo, cara. Não, Gustavo, não chegou. No Brian, não chegou nada? O último que eu tenho aqui foi do Gustavo. Não veio. Não tô vendo o carro, Palinê. O povoado é longe, tio. Palinê, de carro, é longe, o povoado é longe, olha lá, ué. Nossa, dessa vez eles só contaram o conto e nem foram no lugar direito. Não é carro, não, é? É, não. Ih, esse Sebastião das Galinhas, vai, ó. Vai algum episódio pra frente. Peraí um pouquinho aí. Mandaram nos afastar, peraí. Cadê o carro? Salve, jogador Honório. Cadê? Vamos botar até um barulho de carro invisível. Vamos acabar de chegar? Pode ir agora? Pode. Vamos aproximar. Vamos lá. Rapidinho, gente. Vamos sair. Ó, tá motorizado o Sebastião das Galinhas. Assim, olha a casa aqui, olha a casa, ó, gente. Olha os escombros, ó. Aqui. Aí parece que a casa não chegou nem a ser pronta, ó. Essa não, casa não tava pronta, não. Aqui é o muro, Paragem, tenho, da casa. Aqui, é o muro da casa, eu tenho. É o muro. Olha lá, olha aí, ó. Meu time, cara, que é isso aí em cima de você? Eu, cara, aqui, eu em cima de você aí, cara, olha. Aí no muro, que é isso? É uma cobra, uma serpente, Otimo. O que, aí, que é? Aí, cara, em cima de você, rapaz. Caralho, aqui, Otimo, em cima de você, Otimo. Aonde, rapaz? Tá com medo, Otimo? Por que cabe aí? Não. Não vou, Otimo. Já tem medo. O que é, meu Deus do céu, aqui? Gente, olha a maldição que apareceu aqui. Ó. Foi embora, Paiane. Ai, meu Deus. Uma cobrinha desse tamanho, cara. Desse tamanho a cobrinha, aquele fiasco todo. Eu achei que era uma anaconda entrando no cu do Pai Nenê, rapaz. Foi embora. Meu Deus. Foi embora. Daqui um pouco ele leva uma pedrada, gente, de um cracudo. Apareceu uma cobra, uma serpente. Ó, a forca. Vai se matar. Vem, agora vem. Chegou, o Brian. Anê, acompanhe. Não dá pra vir aqui, não. Olha lá, você vai se cagar. Vem, pai. Mas que papelão, olha só, vontade de correr do Pai Nenê e o medo. Deixa você daqui. Nunca chega aqui, rapaz. E o medo de morrer o Pai Nenê, rapaz, correndo com aquela vontade. 7 anos de Five Nights at Freddy's. Eu quase que ficava em pé da cruz, viu, cara? Sim, sim. Você viu, Pai Nenê? Ao lado daquela cobra que eu era. Tá bom, Brian. Coral. Deu pra filmar, gente? Deu. Em cima eu tava filmando você e a cobruna. Tava parecendo um bichão grandão, rapaz. Pode ser que ele ali, Brian, bota mais rápido. Ele azar. Volta aqui. O time, nós vamos voltar aqui amanhã, viu? Vamos voltar? Vamos. Nossa, eles vão esticar esse assunto. Até o fim do mundo. Ver o que é que tá acontecendo. Eu ainda vi a corda. A corda tá lá pendurada. Nunca vi uma maldição de enforcado tão forte como essa, gente. Eu vi falar um pouco desses NPC do TikTok, hein? Um fiasco, uma vergonha. Meu Deus do céu, cara. Eles vão esticar esse Sebastião aí. Agora eles foram lá, passaram só perto do lugar, ele recebeu uma mensagem dizendo que era para se afastar, caiu um pouco, o cinegrafista ele começou a querer dar o rabo para eles. E é isso aí, né? Meu Deus do céu.